Taubaté fechou o último mês com 657 crianças na fila de espera por uma vaga nas creches municipais. O número representa um aumento de 22% sobre o registro no fim de maio, quando a lista tinha 537 nomes. A maior espera é para o berçário, com 460 crianças, seguida pelo maternal 1, com 137, e o maternal 2, com 60 crianças. O governo Saudi afirmou que implantou uma nova unidade de ensino infantil no antigo prédio do Colégio Saad, que foi adquirido no fim de 2021 por 21 milhões. A compra motivou uma ação de improbabilidade administrativa do Ministério Público contra o prefeito. Nessa creche implantada no local, no entanto, apenas 65 crianças estão matriculadas esse ano. Carol Nogueira, para a Rede Metropolitana.